Galera, hoje vamos realizar uma pescaria aqui em São Sebastião. A gente vai estar aqui pescando perto das ilhas. Nós iremos fazer um passeio de barco. Já vou logo avisando, eu não sou nenhum pescador nato, sou iniciante. Foi no período de pandemia que nós estamos passando que resolvi pescar e achei bem legal, então tô pescando, indo pro mar aos poucos. E hoje eu vou com meu amigo André, mais conhecido como Barba. Nós iremos com um barquinho, tô aguardando ele. E já já a gente irá iniciar a pesca. Já dá pra ver aqui que tem um cara pescando ali na beira da praia. Ele entrou com água até a altura da cintura e tá tentando pescar ali. O mar hoje tá liso, poucos ventos. Eu acredito que vai dar pra sair de barco. Já estamos aqui no portinho aqui da Barra do Saí. É daqui que a gente vai sair. Esse riozinho aqui, ó, que desemboca na praia da Barra do Saí. A gente vai sair daqui. Daqui do portinho, já vamos em direção aqui ao mar. Vamos passar aqui pela ponte da Barra do Saí. E aqui tá a nossa tralha, a nossa caixa de pesca. Estamos levando aqui essas varas aqui, ó. Fazer uma pescaria top. Olha que bacana aqui o mangue aqui, ó. Tudo isso aqui é área de proteção ambiental. Aqui é a APA Baleia Açaí. Entrou um peixão aqui, hein, ó. O Barba pegou aqui, ó. Vamos ver aí qual que é o peixão aí, ó. Estamos aqui na costeira aqui, ó, das ilhas. Mata um pouco mexido, mas mostra aí a criança aí, ó, ó. Ih! Show de bola. Aí, tiozinho, boa. Monstrinho, tiozinho. Pô, pelo peso, mano. Na real, tá pra estourar a linha. Eu tô achando que Você vai ter que controlar ele, essa mano. minha linha é... Muito velho. O que eu faço? Fico parado, né? Porque se ele cansa, né? Não vou puxar com tudo não, mano. É, não vem de uma vez, não. Caralho! Meu Deus, que debaixo do barco. Então, recolhe um pouco. Se ele pegar na hélice, ele estoura a sua linha, mano. Mano, olha isso, olha isso. Vai debaixo do barco. Pô, você tem que ceder um pouco no teu braço, senão você vai estourar, hein? Quebra até tua vara. Pô, mano, eu não tô confiando muito nessa isca aqui não, hein, velho. Hã? Não tô confiando nessa isca não. Não quer o quê? Eu não tô confiando nessa isca. The bird, the bird, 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 the bird, bird.